Pode deixar a janela aberta. Se botar aqui, não vai ver nada. Que aqui eu tenho que ficar aqui, ó. Aqui eu tô aqui, ó. Bandido é esse aqui, ó. Bandido é esse aqui, ó. Ela tá ali e você tá aqui, ó. Você tá aqui, ó. Esperando. Entendeu ali? Não, você tá esperando. Vamos lá, tá gritando. Para a sua função. Vai estar direto pra mim, não é pra mim. Você tá gritando, pedindo ajuda dentro do hotel. É, pra sua curiosidade aguçada. É. Então bora lá, viu? É novamente. Você pode fazer outra forma, quando você quiser. É. Você pode usar outras formas, não tem problema nenhum. Um, dois, três, ação. Socorro, socorro, preciso de sua ajuda, socorro, me ajude. Não, não gostei não. Preciso